mais velho de 2 anos. Pronto, eu naquela altura, com o Emanuel das Neves, o Vigário Rogério, a última pessoa que ele deu bênção fui eu. Então, quando eu saio daqui, venho, vou para o Uíge. No Uíge, nos anos 80, você não foi batizado na década de 80. Não é isso. Você cortava de festejava, não vi um senhor de camisa verde com uma caneca na mão. Então não era eu, que estava sempre lá do seu pai. Então foi na altura em que eu transporte, eu aqui demorei acumulando em Roma e Santana. Hoje eu estou aqui, estou orgulhoso, estou orgulhoso. Mas o pai deu boleia como se o pai não sabe conduzir. Mas eu era chefe na tropa. O chefe quando manda, você se eu te mandar de levar no meu carro, assim vai falar aqui. Assim ele vai falar que ele já é cardeal. Seu pai grande está aqui. Como é? Tá pronto. Então eu ouvi por acaso, estava a sair aqui na casa do João. A Ana Dias me acompanhou até aqui na porta. Ele disse, olha, aí então tem um miúdo, estão de batizar agora. Ele disse, quem é esse miúdo? O Beng, o filho do Pedro, oh, o Beng, olha aquele Luiz, aquele mesmo Luiz, afinal é você. Toma, vai matar a bola. Ah, hoje eu já estava nunca mais de vinho, né? Mas a vida assim, prossegue, pronto. Pai, posso continuar, pai? Você vai continuar o quê? Mas continuar o quê? Olha, a minha história da Igreja Católica sempre foi acompanhada com pessoas como esse que atrapalharam a minha trajetória. Eu, na foto do Agostinho Neto, Amílcar Cabral e Marguerite dos Santos, eu só não saí porque apareceu um filho como esse que atrapalhou, me empurrou na hora da foto, eu caí e saí do seu desquadro. É, porque senão eu, o Papa Paulo VI, mesmo que aqui o Alexandre, naquela altura, quando ele foi já nomeado a cardeal, quem liga para o Papa Carol Voicila, fui eu. Eu digo para o João Paulo II, eu tenho um amigo lá de Malange há muito tempo, sempre nessa vida do sacerdote. Pai, mas esqueci isso. Mas esquece que é. A sorte, a tua sorte é que o querido Papa já não faz parte do mundo dos vivos. Ele ia confirmar no meu telefonema. Pronto, liguei para o Papa, falei aqui do Alexandre, para um jovem muito sacrificado pela palavra do Senhor. É para não podemos deixar ele assim, pronto. Aí ordenamos a cardeal. Hoje, depois, quando me pergunta, eles continuaram na palavra do Senhor, disse, não, já estou noutra palavra militar. Eu mesmo na tropa, a minha vida, eu, por exemplo, uma das coisas que me fez abandonar a tropa naquela altura, foi o seguinte, ah, estamos de cara.